A equipe TV Regional Band está aqui na noite dos melhores do ano para prestigiar essa noite maravilhosa com todos os empresários do município de Presidente Médici. O evento foi uma iniciativa da Associação Comercial e Industrial de Presidente Médici, onde reuniu um grande público e homenageados que foram destaques no ano de 2016. É sempre representar o nosso senador Ivo Cassol, o senador do povo, que é meu irmão. Para mim é um prazer muito grande, uma honra. A Associação de Médici nos convidou, né? E aí eu vim representando, também tinha sido convidada. Então, primeiro, agradecer as pessoas que votaram no senador Ivo Cassol, que o escolheram, né, por ser uma representatividade forte, e também a Associação Comercial por esse brilhante evento, por essa noite belíssima, e nos proporcionar, né, a gente fazer uma maquiagem, colocar o vestido, encontrar muitos amigos. Então, assim, parabéns à Associação Comercial por esse brilhante evento e, mais uma vez, muito obrigada, mandando lembranças do nosso senador Ivo Cassol. Os melhores do ano têm como objetivo a valorização dos profissionais e empresários do município. Quem fala um pouquinho mais sobre isso é o empresário e presidente da Associação Comercial, Adão Borges. É com muita alegria que hoje nós estamos realizando a 14ª edição do Mérito Empresarial. A gente fica muito feliz de ver quantos empresários sendo aqui hoje nessa data sendo homenageado, né? A gente fica muito feliz e que cada vez mais esse evento possa estar homenageando ainda mais os nossos empresários da nossa cidade. Então, fico muito feliz e agradeço e parabenizo a todos que estão sendo hoje aqui homenageados nesse evento.